É categoria amador, né? Veículo desligado, como o próprio competidor aqui acabou de lembrar. E olha, são 30 segundos, você pode aproveitar o tempo que você achar necessário. Na hora que tiver com tudo pronto, você me dá um toque que eu vou liberar aqui seus 30 segundos de medição. Só um momento. Na hora que você disser, eu libero aqui. Tá valendo seus 30 segundos. Na hora que você quiser, pode ligar o som. Boa sorte. A categoria amador, até 4 cornetas, marca final de 130,6 decibéis. Carlos, amanhã acessa o site que vai estar um filminho, inclusive, aí da medição do seu carro lá disponível.